Estamos quase chegando aqui no trevo de acesso a Porto Amazonas. E nós pegaremos à esquerda. Começa a estrada. Até a BR-476 dá 41 km. A estrada é muito bonita, pelo menos eu acho. Depois vocês me dizem aí nos comentários o que vocês acharam. Sou o único que acho, não. Amigos motociclistas cruzaram agora. Muito legal. Belina. E o dog com a cabeça na janela. A pequena Porto Amazonas. Entrada de Porto Amazonas. Aqui é o Rio Iguaçu. E limite do município Lapa, Porto Amazonas. Umas galinhas de Angola.
ou não é bonita essa estrada? BR-427. Colônia Johannesdorf, não sei se é assim a pronúncia. Acho que é muito bonitinho. Vamos fazer uma foto aqui.
saindo da colônia Johannesdorf. O tempo fechou novamente. Chegamos à Lapa. E é isso, meus amigos. Espero que tenham gostado desse passeio de hoje. Essa estrada, para mim, é uma das mais bonitas que eu já rodei. Diga aí nos comentários o que vocês acharam. Um grande abraço. Deus abençoe a todos. E nos vemos no próximo vídeo. Até mais.